Bom dia, tudo bom? Bom dia, Mombaça. Hoje, fazendo aqui, captando mais uma belíssima imagem, tudo bom? E uma das mais belas barragens do nosso município, que é a barragem do Canaã, Riacho Cacodé. Sangrando, até ontem eu passei aqui, não estava sangrando não. Hoje está é bonito, hein? Olha aí. E bem movimentado. Visual e tanto. Uma das mais belas barragens do município de Mombaça. Riacho Cacodé. Bom dia, pessoal, tudo bom? Dá licença, eu vou filmar, tá? Fica caiado, não. Olha aí, é um tesão, filho. Você fazer esse registro. É um visual, né? Olha aqui, ó. Vários ângulos mais próximos. Que coisa linda. É o Riacho Cacodé. Cacodé, que é o maior riacho. Aliás, o maior afluente do rio Guanabuiú. No município de Mombaça, ele nasce lá na região do distrito do Vicente, já próxima à divisa com Arneiroz, e vai desaguar lá embaixo, lá no caldeirão. E pensa num lugar bonito. O pessoal aqui vai fazer a festa hoje. É desse povo aí, ó. Olha, olha aí. Tô morrendo de verdade desses cabos aí. Ei, tô brincando, tá? Olha ali, mano. Eu vou focalizar aqui a barragem. Obrigado. Tô brincando com a rapaziada ali, meus amigos. Vamos lá. É coisa linda. Já tem? Tem aí? E a cana, tem? Eu tenho as três em casa. Belíssimo visual do Cacodé. Essa barragem, ela sangrou em 2020, as águas no leito desse riacho. As chuvas que caíram na região do Vicente e Catolé fizeram com que esse riacho deixasse as barragens sangrando por quase três meses. Só fazia baixar um pouco. Foi maravilhoso. Já o ano passado sangrou também as barragens antes dessa aqui. Essa aqui ficou batendo na porta. Ficou beirando a sangria. Não sangrou ano passado. E esse ano, aí, causando visual. Pessoal aqui tirando proveito da situação, ó. Pescadores. Espero que essa rapaziada tire o maior proveito possível aí. Muito peixe aí. Tá produtivo aí? Tá bem produtivo o peixe? Coisa linda, hein? E aqui dá pra tomar banho. Aqui é água limpa mesmo, não tem sujeira não. Só o barro mesmo, só o barro que é natural. Olha aí que maravilha. Barragem do Canaã. Canaã, o beiradão em volta de Alencar Benedito, construiu o alambique da Aguardente no ano de 1957. Durou até os anos 90. É uma barragem, a baixa está pegando, ela tem o seu peso, ela com uma data bonita. Tem também a travessão dos Canudos, tem a do Cacodé, né? A qualidade que leva mesmo mão do Riacho. E essa aqui, é um espetáculo. E o ambiente aqui é muito bom para comprar o banho, viu? Dependendo do local que você fica, maravilha. Feliz com mais essa imagem, que até ontem eu passei aqui, de passagem, pela CE060 ali, passando a frente. Essa barragem aí não estava sangrando. Essa barragem nasce lá no... Esse riacho nasce lá no sítio Vitor, primeiro sítio, primeira localidade de Mombaça, que pertence ao sítio de Mombaça, após sair do território de Arqueirão. É muito chão, é uma disponibilidade até maior, a extensão até maior do que o trecho do rio Guanabuiú para Mombaça.
E é isso, bom dia. Conheço a belíssima visual. Eu agradeço a Deus mais uma vez. Esse terreno aqui, a parte de cá da Sangria, pertence à família do nosso amigo aqui. No, teu nome? É Antônio Pinheiro de Souza, mas é da família Mato Ferreira do Sabonete. Sabonete, viu? Sabonete. Aqui era do Manuel Pinheiro de Souza, é Assis Ferreira, a propriedade. Legal. Aqui, entendeu? É aqui foi feito ficar o Matido. É a mesma família do saudoso Ricardo Sabonete? Pronto, primo Mato, Ricardo. Primo do Ricardo, né? Primo Ricardo. É mesmo que você é irmão pra mim aquele ali. É mesmo que irmão. Aqui foi feito ficar o Batido, essa barragem. Sim. Cal batido, né? Cal batido, toda feita do cal. Você lembra qual foi o ano que foi feita? Não lembro não. Os anos 50, 60? Anos 50, parece o ano 50. Anos 50, né? Então mais velha do que a de lá, a do Balabuiú. Exatamente. É isso aí. Aqui foi feita toda na extensão do cimento, foi feito do cal. Do cal, é. Pela base do cal. Do cal. É. E o cal tirado da nossa propriedade. É isso aí. Prazer, tá? Depois eu volto aí, eu vou aqui, tá bom. Dar mais uma volta aqui em cima, daqui a pouco eu apareço por aí, tá bom? Sim, tô feliz demais de ver essa barragem, dá um sinal possível aí. Viva nós! Assim quando você quiser filmar ela por dentro, meu irmão, tem canoa boa aí. Porra, rapaz! Você me deixou curioso ainda. Obrigado, obrigado pelas ótimas informações. Eu já aceito quem é o dono aqui. Família Mata é gente boa demais. Eu faço divulgação de todo o município. Sempre na intenção de elevar o moral, entendeu? Obrigado.